Oi, amores, bem-vindos à Cozinha Rápida e Fácil. Hoje vou te ensinar a preparar um brownie de micro-ondas de 3 minutos delicioso. Nós vamos precisar dos seguintes ingredientes: 70 gramas de chocolate ao leite, 70 gramas de manteiga, 1 quarto de xícara de açúcar, 2 colheres de sopa de farinha de trigo e 2 ovos. Eu vou estar utilizando o estante gourmet da Tupperware para assar este brownie. Leve o chocolate ao micro-ondas por 1 minuto ou até derreter. Agora junte aqui a manteiga. E leva ao micro-ondas por mais 30 segundos. Prontinho, gente. Agora é só misturar bem essa manteiga aqui com o chocolate. Quando a manteiga estiver todinha dissolvida, junte o açúcar. Em seguida, junte os ovos. E para finalizar, adicione a farinha de trigo. Este brownie não vai fermento, mas quem quiser um bolo de chocolate fofinho, pode adicionar uma colher de chá de fermento para bolo. Coloque a massa no estante gourmet e leve ao micro-ondas tampado por 3 minutos em potência alta. É importante retirar do estante gourmet, pois ele fica quente e continua cozinhando. Gente, vejam que lindeza! Vamos ver como ficou essa delícia. Vejam a textura. Maravilhoso, gente! Espero que tenham gostado da dica de hoje. Dê like, curta, compartilhe, inscreva-se no canal, segue lá no Instagram para não perder nadinha, nenhuma dica. Beijos e até a próxima. Minha sugestão: servir com sorvete de creme.